quando comecei a fazer a levada, era uma garota. A minha mãe fazia. E então, na altura, nós andávamos aí ao rabisco, apanhar o rabisco das uvas e fazia a levada. Já há muitos anos. E a fruta é a maçã reineta. No tempo da minha mãe, era abóbora. Fazia-se com abóbora. Mas agora é com fruta. E então... é fruta, é deste pêndulo vermelho, e é uma serraineta, está aqui, e é o pêndulo bravo mofo. O roubo é feito do sumo da uva, que depois fica mosto, que chama-se o mosto, e depois está a ferver durante quase 24 horas, e depois vem ferver com as frutas, fica assim. Cada tigelinha leva meio quilo. A tigela em si. A ovada é preciso ter cuidado com a fervura, porque salta muito. E pode-se queimar. Aliás, eu já me tenho queimado nos braços e na cara por causa da ovada. Leva esta películazinha por cima, que é para se proteger do pó, do ar, e fica assim para vendermos. Fica assim protegida. Dá um bocadinho de trabalho, mas fica boa. Uma altura, e quando, sei lá, dos meus 16 anos até aos 20, acho que já não fiz. Fico mais quando era mais pequenita, porque entretanto fui trabalhar. E já não tinha tanta disponibilidade para ir ao rabisco. Entretanto, depois casei-me e nós também tínhamos uvas. E então a gente já não ia ao rabisco, tirava-se da nossa vinha. E há 13 anos começou as casquinhas e eu fui a primeira pessoa a trazer a ovada para as casquinhas. Mas claro, era pouco chinho, não havia conhecimento que há agora e vendia, mas não era nada comparado com o que é agora. E pronto, foi assim. As pessoas gostam muito. Eu este ano tenho vendido muita ovada. Muita mesmo.